Uma entrevista exclusiva com Thalia. E quero mandarles todo meu amor e todos meus beijos. Los amo. Vamos leiloar a nossa querida Thalia. Thalia, que nos deu uma entrevista exclusiva, vejam só. A Thalia está atualmente com muitos trabalhos em Nova York, mas agora ela está aqui em Miami especialmente para gravar o seu último CD. E o nome não poderia ser mais sugestivo, é Arrasando. E é o que a Thalia está fazendo aqui nos Estados Unidos e logo mais ela vai estar arrasando aí no Brasil. E eu tive a oportunidade de ouvir, Thalia, esse seu último CD, seu último trabalho, e vi que a maioria das músicas foram compostas por você, Thalia. Você é uma compositora romântica. Muito obrigada. Primeiro eu gostaria de agradecer por me convidar para o seu programa tão maravilhoso. Quero mandar um beijo para os meus fãs, os amo e tenho saudades de vocês. Este novo disco que você já escutou mostra o meu lado compositor. Quando eu comecei a cantar, escrevi as músicas dos meus três primeiros discos. Mas aí comecei a fazer novela e não tive mais tempo. Esse disco demorou 7 meses para ficar pronto. E tudo o que estava guardado aqui dentro do meu coração está nele. Gugu, você gostaria de fazer alguma pergunta para a Thalia? Eu quero fazer a seguinte pergunta. A Thalia casou semana passada. Então eu queria saber de você, Thalia, se você pretende assim ter muitos filhos, agora que você já é uma mulher casada. Quero ter filhos, muitos filhos. Eu tenho uma família de 5 irmãs. E tanto eu quanto as outras cuidamos muito da minha mãe. Eu quero cuidar dos meus filhos. Ser uma mãe coruja, cuidar muito deles. Agora, queria saber também da Thalia. Ela fez um filme chamado Mambo Café. O que você prefere fazer, Thalia? Você prefere mais a televisão ou o cinema? Eu gosto dos dois, porém são gêneros diferentes. A TV é mais dinâmica no que diz respeito a gravar várias cenas em um só dia. E no meu caso, quando eu estou fazendo novelas, eu gravo 35, 36 cenas diferentes. No cinema, às vezes, se grava uma só cena em um dia inteiro de trabalho. É um movimento bem diferente. Mas é interessante e gosto dos dois. Tá bonita, Thalia, não tá? Linda, linda. Bom, ela é mulher bonita assim, Thalia? Você já deve ter recebido, assim, milhões de cantadas. Conta pra gente, assim, algumas cantadas que você recebeu, assim, picantes. Nossa, já me falaram tantas coisas. Do tipo, onde estão suas costelas? Ou você é tão bonita que te quero na minha cama? Ou você tem cintura de abelha? Ou como a menina igual a você me apaixonaria facilmente. Como tu me poderia chamar Ken facilmente. Coisas desse tipo. Eu acho que deveria escrever um livro com todas essas piadas. Agora, a Thalia, claro, tá na mídia toda hora, também faz um monte de fofocas da vida dela. Como é que você lida com essa coisa, Thalia, da fofoca na sua vida? Eu não dou muita atenção a elas. Aquelas que ajudam a minha carreira, eu presto atenção. As maldosas, fofocas mesmo, não dou importância. Mas eu me importo com minha família e meus amigos. Digo para eles para não se preocuparem, porque são só boatos. Agora, outra pergunta que eu tenho aqui para fazer para a Thalia. Como é que você faz para manter esse corpinho tão bonito? Eu como muito e gosto de me alimentar bem. Também faço yoga. É um exercício que me relaxa mental e espiritualmente. Eu me sinto bem. Quando tenho tempo, gosto de caminhar, de subir escada, ao invés de elevador, e também tomo muita água.
Qual assim, a parte do seu corpo que você mais cuida, Thalia? A parte do corpo que cuido mais é do meu cabelo. A que eu gosto mais são os olhos. Mas a minha favorita é meu umbigo. Agora, você já esteve aqui no Brasil algumas vezes, né? O que você mais gosta aqui do nosso país? Gostei muito da gente, da comida. Gostei de todo o Brasil. É um país muito bonito. As cidades são lindas, o rio é espetacular. Eu poderia moraria lá facilmente, comendo bastante carne e tomando sol. Muito bem, agora algumas fãs mandaram presentes para Thalia e a Silvana Killing, nossa repórter, entregou para ela, veja. Eu vim de tão longe, eu não poderia deixar de trazer uma surpresa para Thalia. Uma surpresa para mim? Sim, você tem um fã-clube enorme no Brasil. Mandaram para você fotos, poesias, um monte de coisa. E olha isso aqui, Thalia. Isso aqui é um abaixo-assinado com mais de 3 mil assinaturas das suas fãs, dos seus fãs brasileiros, pedindo para você ir pro Brasil loguinho. De verdade? Uau! Obrigada! Olha quantas assinaturas! E quando vai para o Brasil? Muitíssimas graças. Muito obrigada a todos que me apoiam. As pessoas que me apoiaram. Mira todas as caras. Olha só o rosto delas. Eu me acordo de todas elas. Me lembro de todas elas. Lógico que me lembro. Todo, muitíssimas graças. Muito obrigada. Eu vou ir ao Brasil. Eu devo ir ao Brasil por volta de junho ou julho. Junho, julho. Estou com muitas saudades dos amigos que tenho lá, do meu público. Principalmente ao público e conviver com eles. Saudade de dançar com eles. E a sambiar. De ficar com eles. Estou com muitas saudades. Bom, nós também de você, viu? Olha, um beijo muito grande para você. Obrigado, viu, Thalia? Muito obrigado por ter me no teu programa. Obrigado por me convidar. Obrigada pela surpresa, pelas cartas. Pronto, vou estar. E logo vou estar com você no programa para cantar todo o meu disco. Para que eu e você o apresentemos a todo o nosso público. E quero mandar todo o meu amor e muitos beijos. Eu os amo, amo o Brasil. Cuidem-se muito. E até breve. Legal, bacana mesmo. 10 da tarde, eu falo ao vivo aqui da porta do hotel Cesar Parque, na Rua Augusta, região central de São Paulo. E vocês já estão ouvindo a barulheira dos fãs que chegaram logo cedinho esperando o Gugu. Tô ouvindo mal a Silvana. Acho que a música tá muito alta. Porta aqui, porque daqui a pouquinho ela vai estar ao vivo aí no Domingo Legal. Só que antes, Gugu, eu vou tentar falar com a Thalia, mostrar alguns objetos, algumas roupas dela. Não sei se eu consigo. Se eu conseguir, eu posso te chamar, Gugu? Tá, você tá aí no hotel da Thalia? Tô na porta do Cesar Parque, aqui na Rua Augusta, Gugu. Dá um jeitinho de subir lá no quarto dela. Eu vou tentar. Eu sei que tá o maior esquema de seguranças. Ela tá numa suíte enorme, me disseram, no 16º andar. Uhum. E eu vou tentar, antes dela ir aí pro Domingo Legal, falar com a Thalia. Aí, se eu conseguir, eu te chamo, tá bom, Gugu? Ah, legal. Então, nós aguardamos a Thalia. Você falar com a Thalia aí no hotel e a Thalia também ao vivo, porque também, além da Thalia... Nós... E mais, a atração internacional, o furacão mexicano, Thalia. Amanhã. É a suíte, uma suíte enorme, com 5 ambientes, onde está a Thalia. Eu consegui ver aqui, Gugu, um dos quartos onde tem algumas coisas da Thalia. Olha, algumas malas e algumas roupas dela que ela vai usar nos shows aqui em São Paulo, em toda a América Latina. Olha só, gente, ó a cinturinha. Ó, Gugu. É brincadeira, né? Tem um corpo, ela, né? Não, ela tem um corpo lindíssimo. E olha aqui, aberto, que bárbaro. Pra parecer bem as pernas. Ela vai usar, né, esse hoje? Não. Não. Hoje não. Me disseram, eu ainda não vi a Thalia. Aliás, eu vou tentar falar com ela. Vamos lá, gente. Eu vou tentar falar com a Thalia. Parece que ela tá terminando de se maquiar para ir aí pro Domingo Legal, Gugu. Uhum. É aqui que tá a Thalia?
Posso entrar? Ó, tem seguranças, vamos? Lá não pode entrar. Tem. Não. Ai, ela. Ela, vem aqui. Ela? Vai lá, vai lá, vai lá. Ai, vamos entrar. Oi? Já vi, já Thalia. Vi. Olá! Como estás? Tudo bem? Tudo bem. Sim. Senta-te. Me diga uma coisa, vamos colocar... Gugu, eu vou aproveitar. Oi. Agora. Vou pedir para colocar uma escuta, se você também quiser falar com ela. Claro. Tudo Oi. Bem? Olha que linda, maravilhosa. A gente tava vendo umas roupas suas. Oi, Thalia. Como estás? Eu tô bem, e você? Gugu, estás muito guapo, Gugu. Não, você... Muito guapo. Você que tá muito linda. Grande. É, verdade. Ô, Thalia. Obrigada. Thalia, olha só que Eu tenho saudade de você. Eu também tô com saudade de você. Ô, Thalia. Que passou? Olha o que tem de gente aqui que veio só pra ver você aqui. Muita gente. Aqui, ó. Olha lá, olha lá. Ah, sou eu. Los quiero, los quiero. Tem tudo. Então você já sabe que te aguarda... Quero verlos, quero divisá-los. Oi? Quer beijar a todos, ela tá dizendo. Vai beijar todo mundo aqui? Ó, Thalia. Vamos a bailar? Vamos a bailar? Sim? Sí? Ok. Bueno. Ok, eu tô te esperando aqui. Que horas que você vem pra cá? Já vou para allá. Já? Tá já. Bom, tá bom, Silvana. Já tá pronta assim, Gugu. E a gente vai acompanhar todo o trajeto da Thalia saindo daqui da Rua Augusta... com o helicóptero. A gente vai esperar a saída dela, vamos mostrar a saída e a chegada dela daqui a alguns minutinhos, tá bom? Ok, voltamos então daqui a pouquinho com a Silvana Killen e a Thalia hoje, que marca presença espécie de mocaminha. Muito, muito guapa. Ela tá saindo lá do hotel, tá vindo pra cá. Alô, Silvana Killen! Oi, Gugu, é isso mesmo, Leonardo. Maravilhosa e está arrasando aqui no Brasil, em São Paulo. Thalia saindo... aqui no hall do Cesar Parque, olha só que maravilhosa. Aqui na frente do hotel está todo olha lá, olha lá, olha lá. Fãs, um monte de gente aguardando a saída da Thalia. Gugu já está te esperando, Thalia. I can't wait, I just... I wanna be there, já quero estar aí com Gugu. E todas essas fãs, todos esses fãs te aguardando. Eu las amo, amo a todos esses fãs preciosos que estão aqui com nós. Brasil é especial para você? Amo Brasil, é minha casa. É minha casa, minha família. E os homens brasileiros? Guapíssimos. Buenos. Tá vendo, Leonardo? Ela tá indo para aí. Tá ali o carro já aguardando. Ela agora cumprimenta. Mas tem muitos fãs, centenas e centenas de fãs. Rapaz, olha quanta gente lá na porta do hotel. Olha quanta gente, Gugu. É uma loucura, uma loucura. Rapaz, gente que loucura. Chegou aqui nas primeiras horas do dia. Todo mundo tentando conseguir uma foto, muita gente chorando. E ela entra agora lindo, no carro. Lindo. Tá ali a mãe dela, ao lado a dela. Mamãe, dona a mamãe Yolanda. Da Thalia. Verdade. Tá vendo ali, Gugu? Tô vendo, tô vendo. Então, agora ela vai sair daqui da Rua Augusta. Eu acredito que uns 20 minutinhos ela já deve estar estourando. Hoje o tempo, o trânsito tá bom, domingão. Daqui a pouquinho, Thalia lançando o seu novo CD, Arrasando. Tá bom, olha, o negócio é o seguinte, nós ficamos aqui esperando. Tá difícil ela sair lá da... Tá, vai ser difícil ela sair. Agora Cadê mais seguranças estão chegando. São muitos fãs, olha, crianças, assim, senhores, senhoras. Olha, olha que loucura. Cuidado aí, cuidado aí. Tem fãs caindo aqui. Bom, vou dar um jeitinho, né? Porque, olha, são agora, nosso programa é ao vivo, são 4:30 da tarde, mas nós ficamos aqui aguardando a Thalia chegar, tá bom, olha que Silvana? Que carinhosa com as fãs, Gugu. Realmente era uma gracinha. Finalmente, conseguiu sair. Tá bom, e nós vamos... Cadê a imagem aérea? Gugu? Helicóptero do Gugu no ar. Tá saindo aqui do Cesar Parque, Gugu. Oi. Não temos imagem do helicóptero, então a gente mostra daqui a pouquinho. Olha lá, olha lá. Não, não temos. Tá saindo o carro aí. Aí, onde será que... Ela tá naquela... Fábio! Ela tá nesse carro branco, nessa Mercedes? Tá na Mercedes. É aquela mesma que eu vi, não? Não sei se... Ela era preta, mas pintou. Aquela é tua. Não, foi emprestada. Não? Que carro você tem? Eu tenho uma caminhonete. Caminhonete? É. Só. Só? Eu só tenho uma bunda pra sentar lá, pra quê? Tem três carros, pra quê? Verdade. Não é não? Verdade. Não usa nem aquele Alô, que tem. Alô, Gugu, tá me ouvindo? É verdade.
Pior que você tem razão. Olha lá, Thalia, daqui a pouco vai estar aqui ao vivo no nosso programa. Alô, Gugu. Vai lá, vai buscar, vai lá, vai. Vai lá, manda a câmera lá buscar, vai lá, manda a câmera buscar, olha lá, olha lá, a câmera tá indo buscar, tá ali, tá no camarim, olha lá, olha lá, olha que bonita, olha, vem, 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 vai trazendo ela pra cá, vai trazendo ela pra cá, muito elegante, mais bonita do que nunca, olha lá, chegou há pouco, eu acho que foi, né, ontem à noite ou hoje de manhã que ela chegou ao Brasil, passou no hotel pra se arrumar, pra se pentear, pra se maquiar. Está chegando ao palco para cantar para todo o Brasil, Thalia! Domingo legal. Aliento, ese fuego de tu hoguera que me tiene prisionera, el veneno dulce de tu encanto es la llama que me va quemando, es la miel de tu ternura, la razón de mi locura. No soy nada sin la luz de tu mirada, sin el eco de tu risa que se cuela en mi ventana. Eres dueño del calor sobre mi mais jovem? Tu era irmão pequeno, Gugu. São teus olhos. Cadê Thalia? Tu tá muito bello. Cadê Thalia? Está aqui. Não.
Gugu, está velho. Você, velho? Belíssimo. Ah, belo, belo, belo. Gostei. Belo, belo. Obrigado. Graças. Oh, estou delgado. Ó, ó, faz muita massagem aqui. Gugu! Que guapo! Que guapo! Guapa estás tu! Ai, graças! Hermosíssima! Olá, mis amores! Vem cá, quero te apresentar Leonardo, um dos maiores cantantes do Brasil. Olá! Muito gosto de conhecer. Não pode beijar muito porque Thalia casou. Você casou, não? Não. Não? Não. Ah, não casou, não. Ainda bem. Bonita, né? Maravilhosa. Ei, fala a verdade. Mulher mais linda que eu já vi pessoalmente, assim. Oh, oh. Senti um clima. Pero mira, que ojos tan bonitos. Tus olhos. Olhos. Menino. Tu quero de regalo para você? Sim. Olha o clima, olha o clima. Olha, ele tem uma voz, ele acaba de vender 1 milhão de CDs do seu último lançamento. Já vendeu quantos discos na carreira, você? É, na minha carreira, com o Leandro. 25 milhões de discos. 25 milhões. Felicidades! Sim, graças a Deus. Canta um trechinho de uma música para ela ver tua voz. Canta assim, né? Eu vou cantar em castelhano. Oh, ah, tu hablas espanhol. Um grupo mexicano, Los Mojados. Grabaron. Los mojados, a ver. Piensa en mí, llora por mí, llámame a mí, no lo llames a él. Piensa en mí, llora por mí, llámame a mí, no lo llames a él. A él. No llores por él. Ay, ay, ay. ¡Olha! Essa foi sem combinar, hein? Essa é. Vai com improviso. Muy bella canción. Olha, eu quero agradecer a você mais uma vez, que você tem que ir embora, que o show dele é no Olímpia, daqui a pouquinho. Quero te agradecer muito a presença aqui no nosso programa. Eu que agradeço. E volto sempre que você puder. Obrigado, Gugu. Obrigado. Obrigado pela presença aqui. Receba o carinho do nosso auditório mais tchau, uma tchau, vez. Thalia. Fica com essa deusa aí, Gugu. Tchau, tchau. Valeu, gente. Obrigado. Espera um pouco, por favor. Dá tempo? Não vai dar tempo, né? Olha, eu vou conversar com a Thalia. Me conta uma coisa. Todo mundo disse que você tinha casado, não é verdade? Não, não, não todavia. Não. Não todavia. Ok. Agora, Thalia, queria fazer uma... Por que você... É no futuro. No futuro vai casar? Sim. Tá namorando? Sim, estou contenta. Tá contente? Muito contente. Namorando? É namorado. Contente, namorado. Thalia, eu tenho uma pergunta para fazer para você. É que nós vamos ter que interromper o nosso programa por alguns segundos. Aliás, todas as emissoras do Brasil inteiro, às 6 horas em ponto, vão ter que parar a sua programação para uma rede nacional. E assim voltamos em seguida, não tem nem intervalo comercial. Mas eu vou fazer uma pergunta. Primeiro o seguinte, por que você demorou tanto tempo para voltar ao Brasil? Porque estuve en México trabajando en la nueva telenovela Rosalinda. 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 Y estuve muchos meses trabajando esa telenovela allá. Muy bien. Y ustedes verán Rosalinda aquí. Aquí. Sí. En breve. Nueva novela de Thalia. Estoy solo esperando 20 segundos. Vamos contar entonces de 15, vai. 15, 14, 13. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Mas antes, vou pedir para ela cantar mais uma? Mais uma? Então, canta! Thalia! Legal.
mais uma Thalia, convidada especial hoje do nosso programa. Ó, ó. Nós voltamos para conversar mais um pouquinho. Porque esse CD acaba de ser lançado aqui, ó, acaba de ser lançado em todo o Brasil. E a Thalia hoje vem para promover este disco. Cadê os fãs que tá todo mundo gritando, enlouquecendo com a Thalia? Você sabe que ontem eu cheguei no aeroporto aqui em São Paulo, eu vim da Itália, cheguei ontem da Itália, e quando eu saí no aeroporto, muita gente, tinha até um rapazinho, não sei se ele veio, assim com uma carta, cadê? Você que tava no aeroporto. Sim, sim, carta. Uma carta grandona. Grande, grande. Não, era maior que essa sua, era maior que essa, uma essa... carta gigantesca. Mira, essa também, essa carta. Essa também é enorme, olha lá, olha lá. Uma... Nossa, que loucura. Essa agora, Thalia, fala um tá pouco, bonita. Fala um pouco desse disco, desse CD pra gente. Esse é o novo CD, Arrasando. Arrasando. É um CD romântico. Hum? Músicas românticas. Música de fiesta, de baile, de dancing. Agora, você falou que ficou fazendo novela. Você tem ideia de quando essa novela vai passar aqui no Brasil?
No, no tengo idea, pero pronto, próximo. Você está vivendo ainda no México ou está nos Estados Unidos? Estoy viviendo en México en Miami. México, Miami. Miami. E você pretende vir para o Brasil para fazer show? Sim, me gostaria. E quando é que você vem para ele? Não tem nada marcado. Quando me invitem. Quando convidar você? Invita-me. Atenção, empresários de todo o Brasil. Só chamar, só convidar, que a Thalia vem. É isso. Não é verdade? É isso. Você fica até quando aqui? Quando eu cheguei? Até quando? Quatro dias mais. Só? Sim. Você vai no programa da Hebe? A promocionar o disco. Na Hebe, vai. Foi a Hebe, contigo outra vez. Outra vez. Outra vez do programa. Mas só quatro dias? Sim. É pouco. E pouquinho. Pouquinho. Olha, eu quero te agradecer pela presença aqui no nosso programa. Lembrar mais uma vez que o CD está à venda em todo o Brasil. Novo CD da Thalia. Olha que bonitinho, ó. Este é para mim? É, graças. E olha, chegou mais uma boneca. Mais... Ih, caramba, caramba. Calma, devagar. Tá aqui, ó. Pronto. E a Thalia que hoje visita o nosso programa. Pega aí. Pronto. E ela vai levar todas as lembranças que vocês deram. Thalia. Graças. Obrigada. Obrigado a você. Obrigado. Sucesso cada vez maior. Obrigado por ter vindo. Gracias. O carinho para a Thalia. Obrigada. Mais uma vez aqui no nosso programa. Eu te amo, Brasil. Eu te amo muito. Gente.